O seu gostei é a faísca que acende o farol dos sonhos. Ao se inscrever, você ajuda a Lila a descobrir novos mundos mágicos e a compartilhá-los com você. Juntos, vamos garantir que o mar dos sonhos nunca pare de brilhar. O farol que lembra dos sonhos. Em uma pequena cidade à beira-mar vivia uma menina chamada Lila. Todas as noites ela se sentava à janela ouvindo o som das ondas que traziam o cheiro de sal e de viagens distantes. No horizonte erguia-se um velho farol apagado havia muitos anos desde que uma grande tempestade levará sua luz. Lila gostava de imaginar como era o mar quando o farol ainda brilhava guiando os navios até o porto. Naquela noite ela não conseguia dormir e ficou por muito tempo olhando para a silhueta escura da torre sobre a água. De repente, no meio da noite, o farol brilhou com um dourado suave. Primeiro tão fraco quanto um suspiro, depois mais nítido como uma pequena luz sustentada nas mãos. Lila saltou da cama, vestiu o casaco e o cachecol quente e saiu de casa em silêncio como um gato. O vento carregava respingos de espuma e a areia rangia sob seus pés. Quanto mais se aproximava do farol, mais percebia que aquele brilho incomum não se parecia com uma lâmpada elétrica, mas sim com o calor de um coração. A porta na base de pedra se abriu com um leve rangido. Lá dentro, em vez de uma escada comum, ela viu um corredor espiral subindo como uma concha. Ao longo do corredor flutuavam bolhas grandes e pequenas, e dentro de cada uma cintilava o sonho de alguém. Em uma, um menino tentava voar com asas de papel. Em outra, uma senhora idosa dançava na chuva entre flores. Havia também uma bolha mostrando uma ilha onde cada passo mudava a estação do ano. Das sombras surgiu uma pequena luz seguida de uma criatura minúscula parecida com um vagalume vestindo um colete com minúsculos bolsos. "Quem está brilhando a esta hora?", murmurou com uma voz um pouco rabugenta, mas não hostil. "Meu nome é Lila, e vi que o farol voltou a brilhar, então eu vim." Vagaluz a seu dispor, o vagalume fez uma reverência e pairou diante dos olhos dela. "Eu guardo sonhos que ninguém mais lembra. Essas bolhas são sonhos das pessoas da cidade. E de muitos outros lugares", respondeu Vagaluz. "O farol os reúne para que não desapareçam para sempre, pois quando esquecemos deles eles perdem as cores e ficam cinzentos." Lila olhou para cima, onde mais bolhas giravam como águas vivas em uma corrente morna. Por que o farol voltou a brilhar? Porque alguém desejou ter coragem para encontrar seu sonho, e a luz ouviu e respondeu, disse Vagaluz. "E se fosse o meu sonho? Então você deve descer até a fonte e trazer de volta a centelha que um dia foi sua. Sem ela o farol nunca recuperará todo o seu brilho." O vagalume tocou com a ponta da asa uma gota de orvalho suspensa no ar. A gota se abriu como uma janela mostrando um mar pintado com tinta azul. "Passe pelo portão e siga os rastros deixados apenas pelos verdadeiros sonhos", sussurrou Vagaluz, deixando-a entrar na superfície transparente, e de repente tudo ficou silencioso como dentro de uma concha. Lila estava agora na beira de uma terra feita de barquinhos de papel. As ondas embalavam navios dobrados de mapas e jornais, e um capitão com um chapéu de papel saudou-a com um gesto dobrado como um leque. "Estou procurando meu sonho perdido", disse Lila. "Todo sonho é uma mensagem em uma garrafa", respondeu o capitão. "Se ele pertence a você, você o encontrará pelo cheiro de sal que lembra da infância." A menina ouviu a respiração do mar e sentiu o aroma dos biscoitos de limão que sua avó assava quando ela era pequena, então seguiu o caminho do aroma até chegar a uma ponte de fios de teia de aranha. Do outro lado havia um jardim de flores cantoras. Cada flor emitia um som diferente, uma como um sino distante, outra como uma doce canção de ninar e outra como a chuva da primavera batendo na janela. "Se você é o meu sonho, cante a melodia que um dia eu conheci", pediu Lila. Então uma pequena margarida escondida entre a grama cantou a melodia que ela costumava cantar quando criança ao soltar lanternas na água com um pedido. Os corações das flores se abriram e de dentro deles saíram pequenas faíscas formando um caminho de vagalumes azuis. O caminho a levou até uma ilha onde cada passo mudava a estação. No primeiro passo o verão floresceu. No segundo veio o outono com cheiro de folhas molhadas. No terceiro chegou o inverno e os flocos de neve dançaram ao seu redor. No quarto a primavera trouxe calor e o canto dos pássaros. "Meu sonho deve estar perto", sussurrou ela, e ouviu o riso das ondas como quando era bem pequena. No fim da ilha havia uma lanterninha de vidro fino com um brilho preso balançando como a chama de uma vela. Lila reconheceu imediatamente. Era a lanterna dos sonhos que ela havia soltado no mar há muito tempo, pedindo para um dia encontrar seu próprio caminho. Ela estendeu as mãos e a lanterna desceu suavemente até seus dedos. "Nós nos encontramos de novo", disse ela, e o brilho respondeu com calor. Quando voltou com a lanterna pelos jardins e barcos, Vagaluz estava esperando.
Nem todos conseguem reconhecer seu próprio sonho, disse ele com respeito, apontando para o coração do farol, onde havia um ninho vazio de hastes de cristal. Lila colocou a lanterna no ninho, e o farol suspirou aliviado como uma casa onde finalmente acenderam a lareira. A luz subiu pelas paredes e se espalhou por todo o espaço. As bolhas de sonhos brilharam tanto que era possível ver os mínimos detalhes, as sardas no rosto do menino, das asas de papel, as gotas de chuva dançando com a senhora idosa, as faíscas de lava na ilha, onde as estações mudavam a cada passo. Agora enviamos essa luz para as pessoas, disse Vagaluz, tocando com a asa um pequeno sino de bronze. O farol brilhou para todo o mundo e respostas surgiram pelo mar. Nas janelas da cidade, alguém acendeu uma lâmpada na escrivaninha para terminar um desenho esquecido. Outro abriu um velho estojo com um suspiro de incerteza e tirou um violino. Uma menininha na casa ao lado deixou de ter medo do escuro, porque em seu sonho já esperava um cachorro amigo de orelhas macias. Lila ficou ao pé do farol, sentindo a mesma centelha brilhar dentro do seu peito. O que acontece agora? Perguntou. Agora você será a guia, respondeu Vagaluz. Quando alguém perder o seu sonho, o farol vai chamar você e você vai mostrar o caminho de volta. E se eu não for forte o suficiente? Coragem não é a ausência de medo, disse ele com um sorriso caloroso. Coragem é dar um passo mesmo sentindo medo, e você já deu muitos. Ao amanhecer, as ondas sussurravam como páginas de um livro viradas pelo vento. Lila saiu e olhou para o mar, agora da cor de chá com mel. O farol ainda brilhava, mas não era uma tocha ofuscante, e sim uma luz suave que dizia: eu estou aqui e eu me lembro. A menina se virou para a cidade, sentindo na bolsa um pequeno estojo que Vagaluz lhe havia dado. Dentro havia 3 pequenas bolhas prontas para viajar até aqueles que mais precisavam de coragem. Quando voltou para casa, sua mãe colocava uma caneca de cacau na mesa e a luz rosada da madrugada entrava pela janela. Você não conseguiu dormir, não é? Perguntou a mãe. Estava ouvindo o mar, respondeu Lila, e pensando em todos que hoje estarão procurando por algo. A mãe sorriu sem fazer mais perguntas, como se soubesse que existem noites que contam suas próprias histórias. Naquele dia, as crianças da cidade desenharam faróis na escola, e o professor se perguntava de onde vinha aquela onda repentina de inspiração. Os pescadores navegaram mais longe do que o habitual e voltaram com a história de uma luz que os guiou como uma bússola. E depois da aula, Lila sentou na praia e escreveu no caderno a primeira página de um novo sonho, no qual qualquer pessoa que tivesse esquecido seu desejo poderia encontrá-lo no brilho de uma torre gentil. À noite, Vagaluz pousou no peitoril da janela e bateu as asas. O farol agradece, sussurrou ele. Eu que agradeço, disse Lila, porque ele me lembrou que os sonhos podem voltar quando deixamos. O vagalume assentiu e desapareceu nas faixas de luz que levavam ao mar. Naquela noite, Lila adormeceu rapidamente. Sonhou com um passo silencioso por uma escada espiral com barcos de papel e flores que cantam. E o farol no alto da colina brilhava constante e firme como um coração que lembra. E desde então, sempre que alguém na cidade dizia que seu sonho estava longe demais para ser alcançado, Lila pegava o estojo de Vagaluz e caminhava sorrindo pela praia em direção à luz que conhece o caminho até qualquer um que acreditar nela.